O Tribunal de Contas do Estado suspendeu o processo seletivo simplificado lançado pela Prefeitura de Maruim. O certame tinha vagas e a formação de cadastro reserva para níveis fundamental, médio e superior. Segundo a conselheira Suzana Azevedo, o edital não está claro em alguns aspectos. A Prefeitura de Maruim disse que ainda não foi notificada da determinação. Um protesto na manhã de hoje interditou a ponte que liga os municípios de Aracaju e Nossa Senhora do Socorro. Os moradores da ocupação Beatriz Nascimento reivindicam a construção de moradias e uma maior área do terreno que foi prometido. Em nota, o governo do estado informa que o terreno pertence à Secretaria de Educação do Estado e que, na área, será construída uma escola de ensino médio e que as negociações com o movimento estão avançadas. Suspeita de crime ambiental em Riachão do Dantas. Segundo os moradores, árvores foram arrancadas e misturaram água de esgoto ao tanque da nação, que é considerado uma relíquia para a cidade. Além disso, estão secando outro tanque. A DEMA já está apurando a denúncia e, se confirmada, vai tomar providências. A Polícia Civil deflagrou nas primeiras horas da manhã desta quinta-feira a Operação Abastecimento Final. Foram cumpridos sete mandados de prisão e nove de busca e apreensão. O objetivo é identificar pessoas responsáveis pelo furto e comercialização clandestina de combustíveis em Malhada dos Bois e Região. A operação aconteceu nas cidades de Laranjeiras, Capela, Malhada dos Bois, São Francisco, Propriá, Pacatuba e Japuatã.